tá vendo esse bicho aqui? Ele já nasceu com uma sentença de morte. Essa é a babirusa. Esses mamíferos possuem uma aparência verdadeiramente pré-histórica e são bichinhos extremamente curiosos. Eles são porcos selvagens que vivem lá na Indonésia e podem chegar até 1 metro de altura e pesar 90 quilos. Mas o mais curioso desses bichos é que, se você reparar, eles têm um dente furando o crânio. Esse dente vai crescendo ao longo da vida do bicho e até que acabe com a vida dele. E o grande azar dessa espécie é que eles se reproduzem e passam esse gene ruim para os filhotes antes de morrer. E exatamente por isso, a seleção natural não consegue agir. Deixe seu gostei e me sigam para mais.